Oi, pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do The Best Professor Química para Universitários. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre o álcool 70, né? O álcool em gel, que está sendo muito falado hoje por conta do coronavírus e tudo mais. E o que eu queria fazer vocês entenderem hoje, refletirem um pouco, é em relação dessa ação do álcool, né? Falando de asepsia, né, do controle dessas infecções, para que a gente entenda um pouco a parte química envolvida nisso e tire as nossas conclusões se realmente é eficaz ou não em relação ao coronavírus. Aqui eu coloquei para vocês duas estruturas de dois álcoois diferentes, que é o etanol, o álcool etílico, e também o 2-propanol, né, o álcool isopropílico. Se vocês observarem, para que eu, né, o que classifica um álcool é uma molécula orgânica que apresenta esse grupo OH, né, a hidroxila, ligada a um carbono saturado, ou seja, um carbono que só está realizando ligações simples. Eu estou representando essas duas estruturas porque, na realidade, são os dois álcoois, as duas substâncias mais utilizadas no controle de infecções. E por quê? Eles apresentam uma ação antisséptica e desinfetante. E ao mesmo tempo são substâncias com baixo custo e baixa toxicidade. Agora, um ponto que eu gostaria de ressaltar aqui com vocês é a questão das definições. O que que é asepsia? O que que é uma ação desinfetante? O que que é esterilização? Muitas vezes as pessoas confundem esses conceitos e por conta disso eu coloquei aqui algumas definições. O que que é a desinfecção? É o processo de destruição de micro-organismos, patogênicos ou não, na forma vegetativa, tá? Presente em objetos inanimados. Então, esse é um ponto interessante. A desinfecção é quando a gente remove alguns micro-organismos que estão presentes em objetos. No caso da asepsia, já são medidas empregadas, né, com a finalidade de destruir ou inibir o crescimento de micro-organismos, tá? E esses micro-organismos vão estar presentes, né, em camadas superficiais ou profunda da pele ou mucosa. Então, aqui é outro ponto interessante. Quando eu falo de desinfecção, eu estou falando de objetos inanimados. E quando eu falo de asepsia, eu estou falando de pele ou mucosa. Então, quando a gente lava as mãos, quando a gente passa o álcool em gel nas mãos, ou quando a gente vai ao médico fazer algum procedimento, que ele passa um algodãozinho ali com etanol, a gente está fazendo a asepsia, tá? Um ponto que é interessante: tanto a desinfecção quanto a asepsia não há remoção de 100% de micro-organismos, ok? O que remove 100% é a esterilização. Aqui sim, a gente tem a destruição, né, ou remoção de todos os organismos vivos, tá? Incluindo aqui esporos. Então, esse é um ponto aqui interessante. O que que o etanol ou o álcool isopropílico, né, isopropílico promove? Desinfecção e asepsia, ou seja, não há remoção de 100% dos micro-organismos. Então, aqui é um ponto interessante. Eles não promovem a esterilização, tá? Aqui eu coloquei as duas estruturas apenas para a gente fazer uma comparação, tá? O etanol, ele é mais eficaz contra vírus, enquanto o álcool isopropílico mais eficaz contra bactérias. Ambos possuem ação contra bactérias na forma vegetativa e vírus que nós chamamos de envelopados. Aqui que é um ponto chave que eu gostaria de chamar a atenção de vocês, tá? Esses álcoois, né, falando aqui do coronavírus, levando em relação essa consideração dos vírus, ele tem uma ação em relação a vírus envelopados. Vírus não envelopados, como o caso, né, do vírus da hepatite A, ele não funciona. E a gente já vai entender por quê, né? O que que é um vírus envelopado? Então, acho que esse é o primeiro ponto aqui para a gente discutir, né? Então, só lembrando, ação, né, bactérias na forma vegetativa, vírus envelopados, microbactérias e fungos. Essa é a ação do etanol. Vírus envelopados e esporos, ele. Vírus não envelopados, perdão, e esporos, ele não atua. O que que é um vírus envelopado? Vamos entender aqui a estrutura básica de um vírus, tá? O
O vírus ele é composto por material genético, ou seja, DNA, RNA, o genoma do vírus, e também por um capsídeo, né? O que é esse capsídeo? São essas cápsulas aqui que vocês estão vendo que são constituídas de proteína. Quimicamente falando, a constituição aqui é de proteínas. Qual é a função dessas proteínas? A função da proteína é proteger esse material genético. Então, é como se tivesse uma camada protetora nessas cápsulas de proteção que vai proteger, né, esses ácidos nucleicos, ou seja, o DNA ou RNA, que é o material genético do vírus. Existem dois tipos de vírus, os vírus não envelopados e o vírus envelopado. Um vírus não envelopado, ele tem apenas o material genético, né, DNA ou RNA aqui dentro, e essas cápsulas aqui, né, de proteína que vai proteger esse material, tá? No caso de um vírus envelopado, ele tem o envelope, que seria uma camada, ou melhor, uma bicamada de lipídios. O que, que são lipídios? Lipídios são moléculas orgânicas, né, que podem ter funções orgânicas diferentes, mas são moléculas de baixa solubilidade em água e alta solubilidade em alguns solventes orgânicos, como álcoois, por exemplo. Né? São substâncias que apresentam essa característica mais gordurosa, né? Não são solúveis em água, são gorduras de maneira geral. Né? Então, o vírus envelopado ele tem esse envelope, né, que é essa bicamada de lipídios, né, que fica numa região externa, esse capsídeo, tá? Então, esse é um ponto muito interessante. As células, na realidade, ela também tem uma membrana. Essa membrana é uma membrana formada por fosfolipídios, né? Então, a gente tem lipídios que estão ali na membrana celular também. E o que eu quero que vocês entendam? Se vocês observarem, basicamente, a ação do etanol em relação a esses vírus e bactérias está relacionado com interações intermoleculares. Esse é o ponto chave aqui para vocês. Lembrando que o coronavírus ele é classificado como um vírus envelopado. Por isso, né, que o álcool em gel ele é recomendado em relação à asepsia, né, para o coronavírus. Aqui eu coloquei a estrutura do etanol, tá, representando um álcool, mas poderia ser o álcool isopropílico também, apenas para que vocês entendam. Todo álcool, ele vai apresentar uma cadeia carbônica, ok? E essa cadeia carbônica, ela apresenta uma baixa polaridade, uma região apolar da estrutura molecular. E essa região apolar, ela é solúvel, né? Ela interage com moléculas orgânicas, de maneira geral, né? Substâncias apolares, como gorduras, por exemplo. E esse grupo OH aqui, ele já é um grupo polar, né? Que permite com que o álcool realize interações de hidrogênio. O que são interações de hidrogênio? São forças intermoleculares que são decorrentes, né, da presença de um átomo de hidrogênio ligado a um elemento muito eletronegativo, como oxigênio, flúor e nitrogênio, tá? E essa alta diferença de eletronegatividade faz com que exista uma carga parcial positiva, onde está o hidrogênio, e uma carga parcial negativa, onde está localizado o oxigênio. O que significa? Significa que o álcool ele apresenta uma região da molécula que tem afinidade com substâncias apolares e uma região da molécula que tem afinidade com substâncias polares. Ele realiza interações de hidrogênio por conta da hidroxila, tá? Então, essa hidroxila é um ponto importante. O que é uma proteína? A proteína, na realidade, ela é formada pela combinação de aminoácidos. Um aminoácido, ele apresenta um grupo amina numa extremidade e um grupo ácido carboxílico na outra extremidade. A combinação de dois aminoácidos, né, a reação entre dois aminoácidos, leva à liberação de uma molécula de água e à formação de uma ligação peptídica. Essa ligação peptídica, né, a presença de várias dessas ligações, vão formando macromoléculas que vão dar origem às proteínas. Então, a proteína ela apresenta, né, uma infinidade de ligações peptídicas formada pela combinação de vários desses aminoácidos.
E o que eu gostaria que vocês observassem é que as proteínas também podem realizar interações de hidrogênio. Por quê? Porque as proteínas também apresentam, ó, se vocês observarem, eu tenho grupos polares. Nitrogênio ligado ao hidrogênio possibilita a realização de interação de hidrogênio. Eu tenho uma dupla O aqui, que também é, né, uma região polar da molécula. Eu tenho átomos, que são aqueles átomos mais localizados no lado direito e superior da tabela periódica, que são os elementos mais eletronegativos. Então, a presença desses elementos vai fazer com que as proteínas também realizem ligações de hidrogênio com moléculas como o etanol, por exemplo. Tá? Então, aqui é um ponto bastante interessante de nós observarmos. Tá? Além disso, nós temos os lipídios também. Tá? Então, os lipídios são solúveis em etanol também. Tá? Então, os álcools, eles podem realizar essas ligações de hidrogênio. Então, basicamente, tudo que a gente vai falar agora está fundamentado na ocorrência de ligações de hidrogênio. Então, por que o álcool ele pode ser utilizado no controle, né, de infecções? Porque ele vai promover a desnaturação das proteínas e a remoção dos lipídios, que é o que compõe aquele envelope do vírus. E por que, isso acontece, né? Os lipídios, como eu disse para vocês, são moléculas com propriedade, né? São gorduras, na realidade, moléculas não solúveis em água, mas que apresentam um ou outro elemento ali polar. Tá? Então, esses lipídios, eles podem, né? Alguns lipídios apresentam oxigênio, são ésteres, enfim. A gente tem os fosfolipídios. Eles são solúveis em etanol, né? Por conta de interações intermoleculares. E as proteínas, elas também podem interagir com o etanol. Eu já vou explicar o que vem a ser essa desnaturação das proteínas. Está relacionado com a maneira como as proteínas estão acomodadas e, por conta das interações, essas proteínas vão passar a se acomodar de outra maneira. Eu já vou mostrar aqui para vocês. Mas só para que vocês entendam aqui, o etanol puro, ele é muito volátil, ou seja, ele evapora com muita facilidade. Então, se nós formos utilizar o etanol puro para fazer asepsia, por exemplo, a gente acaba perdendo muito material por conta disso. E por que ele é volátil? Porque ele apresenta uma cadeia carbônica, né? Eu tenho uma hidroxila só. No caso da água, por exemplo, nas duas extremidades da água é possível a interação, a realização das ligações de hidrogênio. Então, a água acaba tendo, né, um ponto de ebulição, sendo muito menos volátil do que o etanol. O que acontece? Quando eu misturo o etanol com a água, tá legal? Eu diminuo a volatilidade, porque agora eu tenho uma molécula mais polar presente no meio, as interações intermoleculares passam a ser mais fortes, e isso dificulta com que o álcool se desprenda para a fase vapor. Aqui eu coloquei a representação da interação do metanol, por exemplo, mas é só para ilustrar a ligação de hidrogênio, poderia ser qualquer álcool. Tá? Então, a ideia de nós dissolvermos em água é de diminuir a volatilidade. Tá? Caso contrário, a gente vai perder muito material, né, pelo fato dele ser volátil. Então, adicionando água, que é um solvente mais polar, que pode realizar, né, nas suas duas extremidades aqui da molécula, realiza interações de hidrogênio, ele mantém, né, o etanol. As interações intermoleculares são mais fortes quando eu tenho água misturada com etanol do que em etanol puro. E isso dificulta a volatilização do etanol, tá? Um dos inconvenientes da gente utilizar o álcool em gel, né, é a questão do ressecamento da pele. Por que isso acontece? Da mesma maneira como ele remove esses lipídios, né, de proteína, do vírus propriamente dito, ele também pode fazer isso com a própria célula da nossa mão, da nossa pele, que também, né, contém uma camada de fosfolipídios, por exemplo. Tá? E além disso, o álcool ele acaba absorvendo também muita umidade, então ele pode, né, retirar a própria umidade da pele e tudo mais. Ele causa ressecamento. Por isso que a grande maioria
desses frasquinhos de álcool em gel que a gente compra em farmácia, eles têm algum hidratante, alguma outra substância ali utilizada que acaba, né, combatendo um pouco mais essa questão do ressecamento, tá? Onde eu quero chegar aqui com essa conversa da volatilidade com vocês? A atividade germicida máxima, ela é atingida quando a gente tem essa concentração de 70%. Por quê? Se eu tiver o álcool acima dessa concentração, ele passa a ficar muito volátil. E aí eu perco totalmente essa ação, tá? Porque o material vai passando para a fase vapor e eu vou perdendo o material. Então, essa concentração de 70%, geralmente nos frascos, a gente observa 70 graus e NPM, tá? Isso significa que é porcentagem em peso. O que que é a porcentagem em peso? Se eu tenho um álcool 70%, significa que se eu tiver, por exemplo, 100 gramas desse álcool, eu tenho, né, basicamente 70 gramas de etanol, né, o restante é água ou outros aditivos ali que é utilizado, tá? No caso dessa outra unidade aqui, que é a unidade GL, né, é a porcentagem em volume, tá? Então, por exemplo, se você tem um álcool 96, ou melhor, você tem um álcool 90 GL, por exemplo, Gauss GL, isso significa que você vai ter, se você tiver, por exemplo, 100 ml, desses 100 ml, 90 é de etanol. Então, aqui é em volume, né? Geralmente, bebidas vêm como GL, tá? Mas só para que vocês entendam, essa concentração de 70% é a concentração, né, atividade máxima em relação a essa ação germicida. Abaixo disso, eu acabo tendo muito pouco etanol, né, e essa propriedade, né, ele acaba ficando muito diluído e eu não tenho uma ação germicida tão significativa. E se ele estiver muito concentrado, ele passa a ser muito volátil, eu perco material. Então, a concentração ideal aí, né, verificado aí por estudos, é esse 70% em peso, né, 70% os grau e NPM. Esse seria o ideal para a gente tentar balancear essa questão da volatilidade, né, com a adição de água, mas também de não deixar a solução tão diluída. Então, por isso precisa ser 70%. Como eu disse para vocês, o álcool, ele promove a remoção dos lipídios, então, por interações intermoleculares, ele acaba removendo essa camada de lipídios, né, ou seja, ele vai interagir ali com aquele envelope, né, com aquela proteção ali. E também a desnaturação de proteínas. O que é a desnaturação de proteína? Proteínas são moléculas muito grandes e muitas vezes elas ficam todas ali enroladas, né? Aqui a gente tem um exemplo, né, de uma proteína, né, que está aqui no seu grau de naturação. Aqui a gente tem aqui toda enroladinha, né? E o que eu gostaria de voltar aqui para vocês entenderem? A proteína, ela faz a proteção do material genético aqui. Então, se vocês observarem, né, ó, a gente tem essas cápsulas totalmente constituídas de proteína, então tá toda enrolada e o material genético tá lá dentro, protegido por essas proteínas, né? Então, é como se a gente tivesse esse nó aqui. O que que acontece? O etanol, o que que ele vai fazer? Ele vai interagir com grupos polares que nós temos na proteína, como eu mostrei aqui para vocês, a proteína ela tem a ligação peptídica, então ela apresenta, né, um grupo, uma ligação NH, ela apresenta dupla O, ela apresenta átomos eletronegativos na estrutura. E esses átomos mais eletronegativos, eles realizam ligação de hidrogênio com etanol. E aí o que acontece? O etanol começa a atrair esses grupos presentes na proteína. E essa estrutura toda enrolada começa, né, a formar, basicamente, né, essa, como se eu tivesse a proteína toda esticada, que é o que nós chamamos de desnaturação das proteínas. Então, o etanol ele vai quebrar toda essa estrutura, né? Quando eu falo quebrar, não é no sentido de destruir a molécula, isso não. Mas ele vai fazer com que ela tenha uma organização, uma orientação diferente por conta da realização de interações intermoleculares. Isso também pode acontecer com o uso de sabões e detergentes,
Tá? Então, moléculas com propriedade tensoativas, né? Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre os tensoativos, tem um vídeo específico de tensoativos no canal. Então, por isso que o sabão também acaba, né, tendo essa ação de asepsia, tá? Então, essa é a questão que eu gostaria que vocês aqui entendessem, né? A gente considera hoje, se vocês forem observar aí, né, em diversos meios de comunicação, falando muito sobre o oxitenta. Então, ele é considerado, na realidade, indicado aí em relação ao coronavírus por conta do coronavírus ser considerado um vírus envelopado, tá? Por isso que recomenda-se a utilização dele, tá? Se vocês quiserem saber mais sobre esse, né, tudo isso que eu falei para vocês, eu recomendo esse artigo aqui, que é um artigo da Anvisa, né, que ele fala sobre a importância do álcool no controle de infecções em serviços de saúde. Vocês vão entender tudo isso aqui que eu abordei para vocês bem melhor, tá legal? Então, tem artigos aqui, basicamente, grande parte aqui do que eu falei para vocês, vocês vão encontrar aqui presente nesse artigo, tá? Então, é isso, pessoal. Fiquem à vontade em fazer perguntas, em fazer comentários. Espero que esse vídeo tenha ajudado, né, a criar uma reflexão, né, e a gente realmente entender as propriedades químicas do etanol e a importância em relação a ele, tá bom? Então, era isso que eu tinha para falar para vocês e até o nosso próximo vídeo.